Daqui 35 dias acontece a votação que vai mudar o destino de toda a população da nossa São Bento amada e vai ser uma lapada a vitória na eleição. Dia 15 de novembro, vá para a urna consciente. Escolha quem tem proposta para cuidar da nossa gente. Para a gente seguir adiante, vote Fábio Cavalcante, Teminha, homem decente. Esses homens de valor que amam a nossa cidade são bem mais que preparados para dar continuidade a tudo que há de bom, unidos no mesmo tom de compromisso e verdade. Nós somos Fábio e Teminha, uma dupla que é capaz de fazer a minha São Bento um lugar de muita paz. 40 é o voto seguro para quem pensa no futuro, para avançar e fazer mais. É 40!